Salmo 87. Fundada sobre as montanhas sagradas, Yahvé ama as portas de Sião mais que todas as moradas de Jacó. Ele conta glórias de ti, ó cidade de Deus. Eu recordo Raabe e Babilônia, entre os que me conhecem. Eis a Filisteia, Tiro e Etiópia, onde tal homem nasceu. Mas de Sião será dito: todo homem ali nasceu. E foi o Altíssimo que afirmou. Yahvé inscreve os povos no registro: este homem ali nasceu. Tanto os príncipes como os filhos, todos têm sua morada em ti.